Muitos alunos me perguntam como estudar administração, qual é a melhor maneira de dominar essa matéria. E nesse vídeo eu vou te dar as principais dicas que você precisa fazer para dominar essa matéria e ficar tranquilo na hora de fazer a tua prova. Bom, a primeira dica que eu dou é abaixar suas expectativas. A matéria de administração é imensa e normalmente uma boa prova de administração é feita para que ninguém gabarite. Ninguém vai gabaritar uma prova de administração bem feita, porque o objetivo da banca é exatamente esse: fazer com que a, a, aquele órgão tenha como selecionar aqueles candidatos. E isso não é possível se todo mundo gabaritar aquela prova de administração. Aqui não tem lei seca nem jurisprudência que a banca seja obrigada a seguir. Existem inúmeros autores que a banca pode utilizar para fazer a questão da tua prova, e cada tópico do teu edital. Pode ser cobrado num nível imenso de dificuldade. Eu já vi, nesses vários e vários anos de experiência que eu tenho em concursos, questões absurdas, questões cobrando é, classificações que só existiam em artigos científicos dos anos 80, livros que ninguém conhecia. Ou seja, a tua banca pode cobrar qualquer coisa. Aceite isso, que fica mais fácil. Se você está começando a estudar administração agora, não adianta você ficar esperando que você vai gabaritar uma prova de administração. E não fique muito estressado se cair uma questão muito difícil, de um tema muito complicado, porque os teus concorrentes vão estar tá tendo a mesma dificuldade. Vou te dar um exemplo prático. É, em 2010, eu estava começando a trabalhar como professor para concurso, caiu uma questão num concurso muito concorrido que é o concurso do MPU de 2010 sobre o paradoxo de Abilene é, é um tema muito específico e eu nunca tinha visto esse tema ser tratado em algum curso para concursos é, obviamente a gente passou a tratar desse, desse tema passar a explicar isso para os alunos teve no meu primeira edição do meu livro eu tratei de paradoxo de Abilene só que ele nunca mais foi cobrado ou seja caiu num concurso importante e eu nunca mais vi uma questão sobre o paradoxo de Abilene em alguma questão importante de concurso e ultimamente eu não trato mais dele porque porque não é um tema que você precise levar para a tua prova ou seja é um item que apesar de ter sido cobrado uma vez ele é raramente cobrado então não vale a pena você se estressar se preocupar com um item que muito pouco vai ser cobrado ou seja a chance de cair na tua prova é mínima no estudo da administração às vezes o menos é mais. O que eu estou querendo dizer com isso? Às vezes é melhor você saber bem o que costuma cair do que você saber muitos e muitos temas pouco cobrados. Ou seja, a gente tem que fazer um estudo focado, a gente tem que fazer um estudo se preocupando no que costuma ser cobrado pela banca. É um, é um cálculo de custo-benefício na hora que a gente se prepara. Tá? Por quê? Porque os temas são infindáveis. Se você procurar abraçar todo o tema de administração você vai ficar doido e você não vai chegar e ter um bom resultado na hora da tua prova então menos é mais foco é fundamental e se preocupe com o que costuma ser cobrado bom a segunda dica é esqueça os livros textos quais são os livros textos gente livro texto é um livro focado para o público da faculdade aquele cara que vai ter seis meses para estudar cada tópico do teu edital ou seja, ele tem um semestre inteiro para estudar aquele livro que vai abordar aquele tópico do edital é, com grande profundidade. Já um material focado em concursos, ele sabe que você não tem seis meses para estudar cada tópico daquele. Você tem muitas vezes dois, três meses, no máximo, para estudar 15 temas daquele. Então, é um material mais focado, é um material baseado só no que as questões costumam cobrar, e você não vai perder seu tempo. Para você matar um edital de concurso, provavelmente você precisaria de uns 10, 8, 12 livros textos, e cada livro texto desse, você provavelmente teria que estudar só dois, três capítulos de cada um. É uma estratégia complicada para quem não tem muito contato com a matéria normalmente vale a pena estudar por livro-texto só quem já fez administração, para quem já conhece aquela matéria fundo e vai entrar só na minúcia, vai relembrar um tema ou outro, provavelmente não é o seu caso. Então, se não é o seu caso, escolha um bom material de concurso que vai ser focado no que você precisa e não vai fazer com que você perca seu tempo. Terceira dica, não se perca com os nomes. A nossa matéria pode ser chamada de inúmeras... Maneiras. Administração, administração geral, administração pública, gestão pública, gestão de pessoas. É, quando a banca quer achar que vai dar uma facilitada ali ela bota noções de administração, ou noções de administração pública, noções de administração geral. Basicamente, o que, que você precisa entender? Existem alguns temas que são gerais, servem tanto para a administração privada quanto para administração que temas são esses? Temas comuns, planejamento, motivação, liderança, são temas que valem tanto para organizações do setor público quanto do setor privado. Esses temas a gente costuma chamar de administração geral. Já outros temas são temas específicos do governo, específicos do setor público. Por exemplo, reformas administrativas, governo eletrônico, governança e governabilidade. Ou seja, existem alguns temas que valem para todas as empresas e órgãos públicos e temas específicos do setor público. Só que a tua banca pode chamar isso do que ela quiser. Eu já vi banca botar administração geral e só ter temas do setor público. Como eu já vi o contrário: o nome da matéria vem ali, noções de gestão pública. E embaixo, os tópicos, você não tem um tema que seria do setor público. Isso faz diferença para você? Não. É só você entender que a banca pode chamar a matéria do que ela quiser e isso não muda a tua situação. O que você vai precisar analisar ali embaixo é se aquele tema ali, aquele tópico do teu edital, ele é um tópico de administração geral, ou seja, ele vale para todo mundo, ou ele é um tema específico do setor público. Só isso. Outra dica que eu dou é: comece pelas matérias gerais, ou seja, as matérias de administração geral, se você está começando a estudar administração, nunca estudou nenhum desses temas, comece pelos temas que são a base da matéria. Temas como planejamento, organização, direção, controle, temas que vão te dar uma base para eventualmente você estudar temas mais complexos, como, como eu falei, reforma administrativa. Como governança, governabilidade e accountability, governo eletrônico, são temas que vão demandar entendimento dessas matérias básicas. Então, se você não tem um edital, se você não tem ali aquela matéria específica no edital, comece pelas matérias que são as matérias de administração geral. Quinta dica: faça muitas e muitas questões. Gente. Fazer questão é como você fala para o teu cérebro que você tem que guardar aquela matéria. É a maneira que a gente tem de massificar, de solidificar aquele conteúdo, ver realmente se você está aprendendo, perceber aquela questão recorrente, aquela maneira com que a banca trata aquele tema. Então é fundamental você fazer vários exercícios. Isso vale para qualquer matéria, mas obviamente vale também para a administração. Só fique de olho na garimpagem da questão. Então, é uma coisa que você tem que entender que os temas de administração eles podem ser cobrados em níveis muito diferentes de complexidade. Então, por exemplo, se você está estudando gestão de projetos, é, dê uma olhada porque a maneira como gestão de projetos é cobrado para a administração é mais simples do que, por exemplo, como ela é cobrada para quem faz TI, aonde esses temas normalmente são cobrados em nível de maior dificuldade. A mesma coisa acontece com os temas de gestão de pessoas. Quando isso é cobrado, o mesmo tema que é cobrado para a administração é cobrado, por exemplo, para um psicólogo, provavelmente a prova de psicólogo irá vir num nível de dificuldade mais alto. Então, na hora que você for fazer a garimpagem, Tenha isso em mente, ou seja, aquele tema que em administração é cobrado num nível um pouco mais superficial, no, no, naquela matéria específica de psicólogo, no caso de gestão de pessoas, ele virá um pouco mais pesado. Faça muitos resumos, faça muitas revisões. A nossa cabeça não foi feita para você ler um tema e lembrar dele daqui a dois meses sem nunca ter visto ele de novo. A nossa cabeça tem que ser avisada do que ela precisa lembrar. E esse aviso é a revisão. A revisão é a maneira como aquela matéria, aquele tema vai sendo solidificado na nossa cabeça. Você estuda ele num dia, por exemplo, dá uma revisada no dia seguinte, dá uma outra revisada daqui a uma semana, dá uma outra revisada daqui a um mês. Com o tempo, aquele material, aquela, aquele tema, aquele assunto, ele vai se solidificando na tua cabeça e você não esquece mais ele a melhor maneira de você revisar é com o próprio resumo que você fez, vai anotando as ideias principais do que você leu, é, dúvidas que você eventualmente vai tendo, é, conceitos que você precisa levar para a tua prova, vai botando isso no material com cores diferentes, de forma que você Daqui a uma semana, por exemplo, dê uma olhada ali naquele resumo e você relembre do que você estudou na semana anterior. Se você usar essas técnicas que eu te passei, eu tenho certeza que o teu rendimento vai melhorar consideravelmente. E se você gostou desse vídeo, dá um like aqui, compartilhe, e mande para um amigo que você acha que vai gostar. E é isso aí, eu te vejo no próximo vídeo. Um grande abraço. Até mais. Tchau, tchau.